Tá lindo, você tá maravilhoso. Evandro Júnior, já dá pra dançar na tua banda, né, DJ Evandro Júnior? Já dá pra, já dá pra dançar. Contrato milionário com o Evandro, é tudo milionário. É mais de 1 milhão lá, mano, tudo resolve. Você, o Evandro Júnior tá aí. Já dá pra você dançar na banda dele, tá com um padrão nacional aí. Você já vai ser contratado pra banda do Evandro. Boa noite, gente. Obrigado, viu? É isso que a gente faz na Rádio da Crítica FM, de 10 da manhã a 1 da tarde. Forrozão da Crítica, o novo jeito de se fazer forró. Mas essa dançarina não tá lá, não.